Bom dia, galerinha que me acompanha, tudo bom com vocês? Bom dia a todos os pescadores do YouTube. Como é que tá as coisas, galera? Mais um dia aqui no Rio Verde, mais um dia na minha selva. Hoje eu trouxe meu amigo Júlio para me dar sorte. Toda vez que ele vem a gente rebenta a boca do balão, quem pega curimba, campineiro. Trouxe o caiaque também, vou estar fazendo uma pescaria lá embaixo, no lugar de sempre. Hoje eu trouxe um milho, galera, um milho azedo, que meu pai tá preparando lá já faz uns 2 meses, curtido no soro. E esse milho é para colocar no anzol, para estar usando como isca, não para trato. Trouxe um pouquinho de farelo azedo também, que eu vou estar levando para estar chamando os piau. Vou arriscar lá na parte da manhã para comprar um piau, pegar um piauzinho. Olha que comprou um piau. Vou estar arriscando lá embaixo hoje, ver se eu pego um piauzinho. E depois eu vou atravessar o rio, vou no meu amigo Valdir, que fica lá embaixo, ó, lá nas gaiolas, para ver se ele tem umas tilápias para me vender, para a gente fritar aqui no almoço. Como a pescaria tá difícil, a gente tá com a vontade de comer um peixinho frito, por que não comprar uma tilapa dele, né? Ele falou que a tilapa dele é muito gostosa, é criada no rio, engordado na ração. Isso aqui é uma tilapa maravilhosa de sabor, beleza? E depois eu vou voltar a falar pra vocês sobre a ceva que eu vou estar usando e isca. Hoje eu vou estar pescando um pouco diferente. Eu trouxe de trato a ração de coelho, o trigo, esse que a gente usa em casa para fazer bolo. E vou estar arrancando também os cupim. Eu quero estar fazendo um concentrado de terra, ração e trigo, para jogar nas beiradas e ver se eu consigo trazer o curimba. Trouxe também massinha. Vou arrancar minhoca aqui na beirada também. Vou fazer a meleca de trigo. E trouxe também o fígado de porco. Depois eu vou estar mostrando para vocês como é essa isca. O pessoal de BH pesca muito. Meu amigo Eron. Forte abraço, Eron. Muitas dicas do curimba. Olha a galera, explodiu um peixão ali na frente, viu? Muitas dicas que eu uso aqui, coisa que eu tenho aprendido no grupo, os pescadores de barranco. Um abraço para vocês, galera, os pescadores nato. Forte abraço, galera, manda muito, pesca muito bem. Tá rolando, hein? É isso aí, fala, galera. Então, eu tô fazendo o trato hoje novo aqui, ó. Eu tô usando um pouquinho de terra de cupim. Eu quebrei um pedaço ali no pasto, joguei no chão. Bati o olho da enxada, sabe? Esfarelei ele. Vou colocar um pouquinho de ração de ceva, raçãozinha da Master, uma ração de pellet. A quantidade que eu pus. Isso aqui é pra parte da manhã, parte da tarde eu faço mais. Vou colocar um pouquinho também do farelo azedo. Esse farelo tá com 3 semanas, tá cheirando forte. Não muita quantidade de farelo azedo, pouco. Eu vou colocar trigo para dar a liga. E agora, galera, é mão na massa. Rapaz, tá tampando a camiseta. Misturar um pouco antes de entrar com a água. Agora eu vou colocar a água, vou deixar essa extrato absorver toda a água, inchar, depois eu vou misturar, beleza? Aí eu coloquei uma quantidade, até muito de água, vocês vão ver que vai absorver tudo. Vamos ver que fica ideal. Fala, pessoal! Aí, ó, quase 9 horas da manhã, agora que a serração tá baixando, achei que ia dar um dia bom, um dia quente, mas é o contrário, mas isso não impede nada da gente pescar, não. Meu amigo Júlio já tá ali na atividade, tratei o poço. Ó, desculpa aí, galera, tratei o poço, o caiaque tá indo embora, o caiaque tá pronto. Olha lá o milho que eu vou estar pescando. Aqui um farelo azedo que eu vou estar jogando aí embaixo também.
Tô levando o equipamentinho levinho, minha carretilha, o cafezinho que tá frio pra danado. O saquinho pra estar trazendo a tilápia porque eu vou estar comprando meu amigo lá embaixo. É isso aí, pessoal. Coletão no peito, indispensável. Vamos cair na água. Isso aí. Fala, pessoal. Acabei de apoiar o caiaque aqui nesse biquinho que eu tava com semana passada. O tempo vai limpar, eu acho, graças a Deus. Hoje o cara tá fazendo diferente. Eu já trouxe um tratinho aqui, ó. Tô jogando esse tratinho aqui em volta. Quem sabe não encosta no piau. Tá fedido. É isso aí. Agora eu vou ajeitar a carretilha. Sisteminha que eu tô usando. Um anzolzinho chinu. Uma pernada de 60 centímetros. Um girador e uma chumbada. Aí, pessoal. O equipamentinho tá montado aqui. A vara acabou de dar um puxão. Tá puxando bem no milho. A vara deu um carregão violento aqui. Joker aqui no cantinho. Equipamentinho levinho. Agora que eu liguei a câmera, a vara desceu, galera. É piau. Que eu conferi no primeiro puxãozinho que deu. Eu recolhi pra ver a isca. A isca já tava mordida. Agora esperar um bom dar uma engolida na isca, né? Varinha aqui apoitada. Outra varinha aqui. A isca é essa daqui, ó. O milho no soro. Você pega o milho da espiga já seco, né? Debulha ele e põe no soro. Faz uns 2 meses que tá aqui. O milho amolece, né? Sozinho. Fica ótimo pra iscar. Oh. Nossa senhora, galera. Nossa. Aí, pessoal, acabei de pegar um piauzinho no milho. Piauzinho Flamengo. Belo piauzinho. Tá tirando uma fotinha dele aqui e liberar ele, viu? Aí, pessoal, primeiro peixinho do dia, foi pego no milho azedo, piauzinho Flamengo, vou liberar ele, foi, ó. Beleza? Foi pego no equipamentinho levinho aqui, ó. Olha pra vocês verem, é uma porquinha, um anzolzinho miudinho, beleza? Vou ajeitar aqui. Galera, eu mostro pra vocês. Pode sair mais outro peixinho aqui. Mandizinha no milho. É danado. Equipamentinho levinho. Quase me levou o equipamentinho embora. Aí o quen. Aí, pessoal, vou estar parando a pesca aqui. Já são 11 horas. Eu vou ali no meu vizinho comprar uma tilapinha. Subi o rio para estar preparando o almoço. Depois pescando lá no barranco, beleza? Isso aí, galera. Até daqui a pouco. Aí, pessoal, vim buscar meu almocinho. Meu amigo tá ajeitando aqui uma tilapinha para mim. Tá voltando ali. Aí, pessoal. Acabei de comprar uma tilapinha aqui no rio. As duas tilapinhas boas, no criame aqui do meu amigo Valdir. Diz que é uma tilapa muito saborosa. Eu vou estar subindo e preparando ela pra vocês verem, beleza? Aí, galera. Eu tô fazendo hoje duas tilapinhas que eu comprei no amigo meu ali embaixo, o Valdir. Vou estar limpando elas. E não vou fazer nada especial não, galera. Vou picar ela normal, toletinho. E fritar, fazer um arrozinho, um feijão. Então,
aqui na escama. Eu acho que eu vou estar tirando o filé dela, galera. Isso mesmo. Vou tirar o filé dela. Ela tá carnuda. Então, aqui, ó. Eu entrei por aqui, ó. Já bateu lá embaixo. Venho contornando aqui. Dou um tie aqui, ó. Pra me ter referência com a faca. Com a ponta da faca vem beirando a costela dela. Eu não tenho muita habilidade, mas mais ou menos dá pra vocês verem como é. Eu tô tirando com a escama também, viu, pessoal? Aí, galera. Filézão. Depois eu vou estar tirando o couro. Isso aí, galera. Aí. Tirado o filézinho, você pega no canto. Eu já vou mostrar no outro ali, ó. No canto do filé, com a escama. E arranca. Tem gente que gosta de fritar com o couro. Eu já prefiro sair tudo. Aqui no outro. Sempre sobra uma rebarbinha aqui assim, sobrando. Segura o filé. Agora tem um alicate. Fala, meus amigos. Os dois filé, piquete, lapa. Agora eu vou retalhar o filé aqui, ó. Pra pegar mais tempero. Separar em três pedaços. Depois fritar. Beleza? As panelas tá ali. Depois eu mostro pra vocês como eu passo no trigo. O trigo eu deixo pra passar na hora. Eu vou deixar mais ou menos uns 15 minutos agora no um pouquinho de sal e limão. Não muito sal, pra não apurar muito. Aí, galera. Aí. Agora eu vou ter que ir lá na cidade comprar limão. Não tem limão pra pôr no peixe. Vou aqui no meu vizinho. Sou Hélio, acabou de ir embora. Limãozinho aqui, ó. No jeito. Aqui tem que ser meio rápido, galera. Senão você enche de carrapato. Olha que beleza. Aí, pessoal, um limãozinho partindo no meio. Vai todo no peixe. Joga ali pros peixes. O sal. Ali eu tenho mais ou menos 800 gramas de peixe. Põe uma colher até boa. Colher e meia de sal. Dou uma misturada. É na própria panela que eu vou fazer o arroz. Depois eu tenho um bombrilzinho que eu lavo ela. Não jogando água no rio, viu, galera? Por causa do alumínio. Do ferro. Beleza, agora eu vou deixar aqui uns 5 minutos, 10 minutos aqui apurando. Pra pegar mais um temperinho. Logo vou fritar. Passa no trigo. Passa de imediato, viu, galera? Não deixa o peixe de molho no trigo, não, como alguns fazem. Deixa o peixe no tempero. Esquenta a gordura, na que a gordura estiver no ponto,
passa no trigo e já joga na gordura, beleza? Isso aí, pessoal. Fritando o peixinho, começando a fazer um arrozinho aqui. O feijãozinho já tá no jeito. A pescaria hoje tá melhor que a dos outros dias. Teve umas ação. O Júlio perdeu um curimba na parte da manhã. Peguei uns piauzinhos. É isso aí. Mexer umas panelas que não vai queimar, galera. Mocinho pronto. Forrar o peito. E pescaria. Os curimba tá virando. Hoje acho que vai sair peixe, hein? Isso aí. Aí, pessoal, ó. Três gansos perdidos. Desde semana passada, que ninguém sabe de quem é. Não é uma espécie selvagem, né? Uma espécie doméstica. Mas olha que bonito. É isso aí. A gente tá pescando curimba aqui na beirada. Tratando com trigo, ração de coelho e um pouco de terra de cupim. Coloquei água nisso tudo cedo. Deixei absorver bastante. Fez tipo um grude. Tô jogando aqui na beirada das bolotas. Peguei também o trigo. Pacotinho de trigo, dissolvi aqui na água. Agora tá só a vasilha aqui. Mas joguei aqui também. Mas no vão do dia eu vou tá fazendo de novo. Aí eu gravo pra vocês verem como é. Beleza? Isso aí, galera. Aí, pessoal. Passado 3 horas. Depois que eu comecei a pescar. Vou dar mais uma tratada no poço. Essa serva é trigo, farelo azedo, ração de coelho e terra de cupim, galera. Eu sempre deixo uma aguinha aqui do lado pra lavar a mão. Eu jogo trato com a mão mesmo. Tem gente que acha nojento, mas... Aí, pessoal, ó. Apoitei aqui em cima. Acabei de pegar um mandizinho chorão na minhoca. É o que tá dando hoje. Tô apoitado aqui no... biquinho. Isso aí, hoje tô sem um tripé, galera. Tá ruim pra gravar, não tava dando pra gravar abrir com o peixe. Mas eu vou mostrando os peixes pra vocês, beleza? Aí, galera. Olha o tamanho do mandi que eu acabei de pegar. Olha. Que cepa. Olha, pessoal. Que beleza de mandi. Que tamanho. Foi pego na minhoca. Que cavalo. Aí, pessoal. Isso aí. Aí, galera, peço desculpa a vocês. Hoje eu não trouxe meu monopé. Tipo aqui no caiaque pra gravar. Ele estragou. E eu ainda não consegui reparar ele. Mas tá dando pra vocês ver uns peixinhos, né? Peguei um mandi bom. Mandi na faixa de 1,5 kg. Há tempo que eu não via um desse. Com 2 equipamentinhos aqui de espera. Meu ranchinho tá lá do outro lado. Isso aí. Aí, galera. Pega mesmo. De noite já, meu amigo. Pegou um mandizinho. A outra vara tá me puxando. Eu também peguei um pequeno mandi. Ali do outro lado. A gente pegou mais uns 3 aqui. A gente, o outro tá levando. E é isso aí, galera. Fala, galerinha. Acabando mais essa pescaria. É isso aí, viu? Muito obrigado. Forte abraço para quem tá passando, inscreva-se no canal, dê um joinha, dê seu like, isso é muito bom pro crescimento do canal. Mandizão. Isso aí.